E o 4? Já a 4. A pessoa 4 é muito diferente do 3, porque o 4 é extremamente focado. O 4 é aquele que gosta do planejamento, é aquele que gosta da estabilidade. O 4 é um bom engenheiro, é um bom contador. O 4 gosta de ter negócios também. O 4 gosta de construir. Também pode ser um professor. O 4 é aquele gerente, aquele que dá... É o centrado mesmo. Muito centrado, muito focado. E que traz estabilidade para qualquer situação. Menina, e é um bom empregado também, né? Porque é o empregado que todo mundo pediu para Deus, não, gerente, o que você falou. É o que eu sempre digo. Você procurar uma secretária, você procurar uma pessoa que vai ser o seu braço direito, é o 4. Ele sim, porque você pode contar com ele, porque ele vai resolver os problemas, todos os problemas. Custe o que custar. Exatamente. Que então legal. É muito bom. E o 5 aparecido é o contrário? É o aspecto negativo do 4. Ah, o negativo. O 4 pode ser muito turrão. Teimoso, metódico demais, detalhista demais, e aí não sai do lugar. Então ele vai fazer todas as atividades que tem que fazer, mas de uma maneira tão perfeita que muitas vezes ele fica preso no próprio perfeccionismo, então obsessivo. Olha só, é preciso tomar cuidado. Que você que tem em casa tem que prestar atenção, porque às vezes uma mudança pequenininha de comportamento, né? Uma coisinha pequena, uma pessoa perfeccionista como essa, se ela der uma aberturazinha, ela deslancha de um jeito que não faz ninguém para, né? E por isso que é importante a numerologia. E é por isso que é importante a gente ver os defeitos da gente e tentar melhorar também, né? Porque não adianta nada você ficar... A pessoa vai para fazer uma consulta com você, você fala e a pessoa não aceita, né, que você fale o defeito. Aí não adianta também, você tem que prestar atenção para pegar os dois lados. E o 5, Aparecida? O 5 já é o contrário do 4. Ah. Porque se o 4 é esse método, o 5 é a liberdade, não é? Então o 5 é um bom publicitário, sabe? Essas profissões que exigem muita curiosidade, não tem que estar preso a horários nem a lugares. Então curiosidade, disposição, maleabilidade... O 5 também faz muita coisa ao mesmo tempo. O 5 é um progressista. Então, o 5 pode até ser um líder, porque ele traz ideias muito diferentes. Porém, ele precisa ter uma equipe meio 4. Eu ia falar, porque daí o 5 pode dar uma impressão de desleixo, de irresponsabilidade, porque não tem horário, faz mais ou menos do jeito dele. Daí, quem vê de fora, fala, esse daí não serve, não é? Exatamente. Mas o 5 é um grande progressista. Ele, com as ideias, com a curiosidade, com a coragem, porque o 5 tem a coragem de arriscar. Por isso que muito 5 é aventureiro, por isso que muito 5 gosta de esportes radicais, porque exatamente ele arrisca, não tem medo das consequências. Aí ele precisa uma equipe. Então pode ser um bom empreendedor. Pode ser um grande empreendedor, um grande chefe, se tiver uma equipe que dê a estabilidade, que dê a base. E o 6? O aspecto negativo do 5 é exatamente essa loucura. É isso que eu falei, o povo acha que é bagunça. O povo acha que é meio irresponsável. E o 5, no extremo dele, no aspecto negativo, ele pode ser responsável. Já o 6, o 6 é muito responsável. O 6 é o número da justiça e da arte. Então, os advogados, muitos são 6. Buscar a beleza na vida vem dos 6, os arquitetos, os decoradores, a arte, isso está muito relacionado com os 6. O 6 também é o terapeuta, o que cuida, o enfermeiro, então aquela pessoa que vai dar atenção ao outro, pode ser o professor também, o que vai cuidar do outro. No aspecto negativo, o 6 pode se envolver demais com os problemas dos outros, a ponto de esquecer dos seus próprios problemas. Então, pode ser uma pessoa que seja muito controladora, porque acha que só ele vai resolver os problemas das outras pessoas. Já o 7... O 7 é o número da análise, então os 7 são ótimos, excelentes analistas, são cientistas, podem
lidar com a área da tecnologia, resolvendo, solucionando problemas, são especialistas em qualquer área em que haja especialização, isto é o 7. Pode ser na medicina, pode ser no direito, então, pode ser em qualquer área. Negativo. O 7 tem, porque o 7, como ele pensa muito, como ele é introspectivo, ele pode se isolar das outras pessoas e ter dificuldades em trabalhar em equipe. Então, aquela pessoa que quer pensar sozinha, resolver sozinha e estar em sintonia consigo mesmo e pronto, esquece o resto. Isso é um aspecto negativo, né? Parecida, pelas minhas contas aqui de cabeça, eu acho que eu sou 8, porque meus números são fácil, 3, 7, 1, 9, 6, 9, eu acho que é 8. É? Vamos lá pro 8. Então vamos pro 8. Vamos ver se sou eu. O 8 é o 8. Que já é pra corrigir já. O 8 é o empreendedor. Ah. O 8 é o executivo. É o que assume o comando. Então, assume o comando de uma situação, é um ótimo solucionador de problemas. O 8 é o executivo, o empreendedor, o que lida com o aspecto material da vida. O que tá, pode ser o político, porque lida com o poder. Então, o 8 pode ter o poder de resolver as coisas, o poder de estar à frente das situações, na liderança, porque ele lida bem com situações de estresse, lida bem com situações de competição, lida bem com situações em que ele tem que ser o estrategista da história. Mas o 8, no aspecto negativo, pode ser uma pessoa muito autoritária. Muito autoritária, aquela que acha que está certa e que quer mandar. Só eu que estou certa. E que é assim, exatamente. Esse é o aspecto negativo do número 8. Que é péssimo também para trabalhar em equipe, né? É ruim, não é bom. Porque ninguém tem razão o tempo inteiro, não adianta. E o 9? O 9 é um número de conhecimento. Então, as pessoas 9, elas gostam de aprender. Aprender sobre todas as coisas. E, normalmente, o 9 aprende e tem uma maneira muito especial de comunicar e de ensinar aquilo que aprendeu para as outras pessoas. Então, o 9 gosta de se envolver com multidões, com muita gente. Muitos 9 são artistas. Muitos 9 são professores, gostam de ensinar. Muitos 9 estão ligados a organizações não governamentais. O 9 é mais eclético, né? Serve para vários tipos de profissão. De profissão. Menina, o 9 pode estar em todas as profissões, talvez não na profissão do executivo, porque o 9 não é muito ligado a ganhar dinheiro, a usar o dinheiro, a ambição. Então, essa ambição material, o 9 não tem muito, mas o 9 pode lidar em qualquer área. O 9 gosta muito de servir as pessoas de uma maneira universal, não ajudar aquela pessoa, mas sim se unir a causas em que possa ajudar muitas pessoas. Mas o 9 pode ser idealista demais. Sonhador. Sonhador demais. E perder o foco também. Porque sonha demais, quer tanta coisa e a vida vai passando, os anos vão passando, e ele acha que ele pode alcançar aquilo, mas na realidade aquilo é uma grande utopia, sonho. É um sonho. E o 11? O 11 é perfeito, não tem mais? Não. Não tem nenhum que tem e não tenha mais, né? Parece que não adianta. O 11 é um número mestre, o 11 também é líder, e a pessoa 11, ela está sempre pensando no depois, no futuro. É uma pessoa que tem relação com alguma coisa muito maior do que simplesmente estar aqui, do aqui agora. É uma pessoa que lidera muito bem, tem muitos seguidores e uma pessoa que está sempre à frente no tempo dela. Ih, mas então ela sofre, porque daí o povo não acompanha. É esse que é o mais dele? Exatamente. É porque a pessoa que é assim, ninguém demais. Acompanha, menina. Daí a pessoa não consegue fazer as coisas, fica com raiva. Fica insatisfeita, não é? Fica insatisfeita. Então, existem muitos 11 que querem tanto, pensam tanto, têm tanta criatividade, desejam tanto chegar em algum lugar e acreditam que podem, e na realidade podem, mas por causa das circunstâncias externas, muitas vezes que podam, não é? O 11 se frustra e não consegue alcançar aquilo que ele deseja. Aparecida, se você pensa que você vai embora, você não vai, porque nós vamos voltar para lá, porque o povo agora está ligando sem parar. Ah, é? Vamos responder um pouco de perguntas? Vamos. Então vamos lá para aquela lousa ali, moderna, que o Ademir ligou.
O que ele quer saber, diretor? Ele nasceu dia 23/11. 23/11/1968. Ele acabou de ligar. Um beijo, viu, Ademir? Obrigada por você ter ligado. 1968, isso, né? Então, nós já vamos fazer a continha em pé aqui. 9, 1, 10, 18, 24. Então, aqui deu 24. Vamos colocar o 24 aqui e vamos somar tudo. 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 58. Vamos somar. 5 mais 8 é igual a 13. 1 mais 3 é igual a 4. Então, o Ademir tem esse número, que é o 4. Organizado. É a organização. Então, este número traz para o Ademir essa qualidade de ser o planejador. E aquele que, de acordo com o planejamento, ele vai construir alguma coisa, ele vai começar, dar continuidade, vai executar e dar uma finalização. Então, o número 4 é o número da produtividade. Certo. Então, esse é o Ademir, né? Esse é o Ademir. Tem aqui na minha mão. Aqui, ó. A Odineia. Oi, Odineia. Bom dia. A Odineia nasceu dia 6, tá, 6 de agosto. Do 8. De 75. 1975. Ela quer saber a profissão mais adequada para ela, Odineia. 17, 18, 19, 20, 21, 22. É isso? É, 22. É 22. 22 aqui. E aqui 22, 30, 36. Pois é, então, é aquele caso do 9, né? Então, ela quer saber qual a profissão mais adequada para ela. Sim, né? Você vai ter o privilégio de poder escolher, né? Que é uma das únicas que tem, que a gente falou que é mais eclética. Exatamente. Agora, precisa tomar muito cuidado para que você não seja aquela pessoa que vai imaginando demais, vai sonhando demais, não é? Pé no chão, concretização, capacidade de perceber aquilo que realmente é possível você conquistar. Mas o número 9 é um bom número, principalmente o 9 que vem da soma do 36, é um bom jornalista. Olha, então, tá vendo, Dineia? Pode pensar nisso. Pode ser nossa colega aí de trabalho. A Eliane tá meio tristinha. Eliane, não fique triste, porque ela tá dizendo se ela pode ser feliz um dia, então é porque ela tá triste, né? É. Então você não fique triste, não, porque tem muita coisa boa sempre para acontecer. É isso que você tem que pensar. Você tem que renovar a tua esperança e lembrar que cada dia é um dia de mais esperança, é verdade, né, Aparecida? É, senão você vai ficar cada vez mais triste. Você tem que pôr na sua memória aquilo que te traz alegria, esperança e força para você continuar. É. 2 de abril. De 1955 é o dia que ela nasceu. 1955, né? O que você tem para falar para ela, para animar? 20, aqui dá 20. Tá? Então, 20. 26. 24, 26. Então, vamos entender o que é isso aqui. Bem, muitas vezes, as pessoas que nascem no dia 2 são pessoas muito sensíveis. E são pessoas que, muitas vezes, dependem do outro para decidir coisas. Bom, só que o desafio dela é número 8. E o desafio dela é ter autoconfiança e direcionar a sua vida para os seus objetivos. Saber que você tem força pessoal, que você pode conquistar os seus objetivos. Então, autoconfiança é primordial no seu caso, que nasceu no dia 2. Então, aprender a valorizar o que você sabe, o seu conhecimento, a sua própria pessoa. E em direção aos seus objetivos. Então, você pode sim organizar sua vida no sentido de conquistar, principalmente conquista no plano material. Basta você ter confiança em você mesma. Basta você acreditar. Exatamente. Né? Então, olha só, Vanessa. Essas meninas, eu vou te falar. A Vanessa nasceu dia 21 de julho de 86. Tá. Daí olha só o que ela diz. Ela diz que ela fez as contas e deu o número 1. Mas que ela acha que liderança não tem muito a ver com ela, não. Então vamos entender. Aqui dá 24, 7, 1, 8, 4 dá 12 e vai 1, 2, 2, 4, 1, 5. Você fez a conta errada, Vanessa. É.
Vou te falar, viu? É, tá Vanessa, errado essa conta, vou Vanessa. De novo, olha. 9, 1, 10, 18, 24. Isso mesmo, 21 do 7 de 86. 25, 35, 45, 45, 7, 52. É, 52 que dá 7. É, Vanessa. Vou te falar, hein, Vanessa. O 7 não é um número de liderança, é porque não. Ela achou que era o 1. É, então. Não sei que conta que a Vanessa fez. Mas tudo bem. É, o 7 é aquele número que eu falei que da pessoa especialista, a pessoa que pensa e que vai a fundo nas questões. O 7 pode ser, inclusive, um pesquisador, trabalhar na área das ciências, é um grande detetive, tem uma grande intuição. Tá vendo então, só? É por aí. E o 7 é um ótimo terapeuta, um ótimo psicólogo.